De sexta até amanhã desta terça-feira, 101 ocorrências foram registradas na Delegacia Especial da Mulher, que funciona na Casa da Mulher Brasileira. Uma média de 20 denúncias por dia, um número considerado elevado e preocupante. 101 pessoas passaram pela casa e as delegadas trabalham em regime de plantão, funciona 24 horas e tem feito o atendimento de todos os casos, né? A delegacia ela vai fazer um balanço de todos os casos, vai repassar também para a imprensa para saber como que tem sido esse período de carnaval aqui na região metropolitana. A diretora da Casa da Mulher Brasileira lembrou ainda que a maioria dos casos de violência contra a mulher tem relação com o consumo de álcool e drogas. A utilização de álcool e drogas, ela interfere diretamente no número de casos de violência contra a mulher, né? Uma violência que acontece dentro de casa, né, na maior parte das vezes, e por isso acaba sendo de alguma forma silenciada, né? E o que, que a gente tem conseguido ver nesse período de carnaval? Ainda durante o carnaval, dois homens foram presos em flagrante, um no sábado e outro na terça, pelos crimes de tentativa de estupro e tentativa de feminicídio. Nesta terça de carnaval, um crime bárbaro envolveu a morte de uma jovem de 20 anos de idade. Rayane dos Remédios Costa foi morta estrangulada pelo próprio tio no bairro do Coroadinho. A Casa da Mulher Brasileira, assim como os demais dias, desde a inauguração em novembro do ano passado, no carnaval, também funcionou em regime de plantão. No momento que a mulher vítima da violência comparece aqui nesse período de carnaval, ela é prontamente atendida pela equipe nossa aqui do plantão, né?